Já mandei para ela, esse para você. Carolina Alves, Rosolém, articuladora da saúde mental. Ela está lá já. Eu gosto dela. Eu gosto da leitura, gosto da música. Ela é muito bom. Essa é a pastora. Boa noite. Carol, boa noite, tudo bem com você? O microfone aqui tá. O dela tá aberto? É, pode dar um joinha assim pra você. Carol, você tá ouvindo a gente? Dá um ok aí pra nós. As orações desse programa estão sempre sendo atendidas, né? Não é que eu não tá, Tarcísio? Não entendi. As orações desse programa estão sempre sendo atendidas? Sim. Orações? É. Orações. As orações que a gente faz aqui, as coisas que a gente pede, tá sempre atendido. Né? Uhum. Dá até para deixar a moto lá embaixo, duas horas. Ah, eu esqueci. Ele deixou a moto lá no programa passado, com chave e tudo, em ignição. O documento tá certinho, viu? Se o cara quisesse usar. A chave quando na ignição. São Vicente de Paulo, Frederico Zanã, ficou um de cada lado. Nós ficamos aqui conversando, demoramos ainda. Demoramos ainda. O programa demorou, conversamos Dentinho, lá Dentinho fora. Falou bastante. É, e nós, quando descemos, ainda ficamos conversando bastante. Ainda eu, Tarcísio e Maurício. Não, eu aí eu falei, cadê a chave? Eu botei a mão pra ir embora, né? Voltei aqui. Voltei aqui pra fazer. Ah, meu Deus. Ah, meu Deus. Não, as orações são fortes. Frederico Zanã de um lado, São Vicente do outro. Quem que vai roubar a moto? Esses dias a Lu falou assim, Alexandre, mas é uma coisa, você tá ficando cada dia pior? Por quê? Eu tava com o meu cartão do Banco do Brasil. Virou no outro lado. Ela virou no outro lado. 363949 no Durex. Você colocou a senha no cartão? Eu falei pra ela assim, o que é isso aqui? Eu falei assim, é um cartão, eu não esqueço. Mas não é um. Meu Deus, é muito bonzinho. Tarcísio ri? Não, eu faço umas do pior, né? Mas na verdade, cara, esses dias também, coloquei o cartão, tirei 122, 120 reais. Tirei. Aí, saí do lojão, saí. Do Banco do Brasil entrei no lojão. Pagar o carnê da Maria Luísa. Aí paguei o carnê da Maria Luísa, era 62. Aí fui tirar xerox ali no banco. Aí tirei xerox lá. Aí daqui a pouquinho fiz assim. Caraca, eu não ando com carteira, né? Eu não ando com carteira. Pra não perder. Eu não ando com carteira, sem carteira. Aí eu peguei. Falei, caramba, cadê o cartão? Voltei no lojão, falei, moça, deixei o cartão aqui? Não, pegou o cartão aí. Você pagou em dinheiro no cartão? Paguei em dinheiro. Não, mas não deixou. Falei, tá no Banco do Brasil. Voltei no Banco do Brasil. Tava ali, no terminal eletrônico. Ninguém mexeu no terminal eletrônico. Meu pai. Verdade. Agora. Agora eu vou falar pra vocês. A maior de todas. Mas daí eu não aconteceu comigo sozinho, mas comigo também. Estamos aqui. O que aconteceu? Fomos na feira, sábado, compra banana, compra laranja, compra maçã, compra isso, compra aquilo, sacola, blá. Fomos embora pra casa, dessa a ladeira do bosque. Chegamos na frente do bosque. Eu não estava sozinho, graças a Deus, né? Eu, Maria Luísa e Ana Vitória. Um olha pra casa do outro. Cadê a feira? Não, cadê o carro? Deixaram o carro lá na feira. Não, ainda três pessoas. Não era uma só, três pessoas. Feira, Maria Luísa, Ana Vitória e Alexandre. Na frente do lar São Judas Tadeu, já estava.
Falei, gente, mãe, tá pesado essa corda. Mãe, tá pesado. Ai, pai, não tô aguentando, pai, pai, não tô aguentando. Ai, pai, minha mãe tá cortando. Cadê o carro? Na rua dessa antiga, essa peça ali, cara. Valeu. Jogomeiro, né? Poder cortar comer. Tudo isso. Falei, ai, não vou voltar. Fica sentada aí, gente. Meu pai, tá ruim mesmo. Tá ruim. Tô dando problema com o áudio aqui, mas ela tá funcionando. Ah, tá. É só nós. Você não tá ouvindo ela, isso? Mas ela tá nos ouvindo? Ela tá ouvindo, sim. Ela saiu do link agora. Tá podendo voltar, né? Ela falou que vai entrar e voltar. Acho que ela pensou que era lá, mas não era dela, não. Boa noite, na verdade. Não falei mais nada. Então, é quase uma chamada de vídeo. A diferença é que você não vai estar vendo, né? Você vai estar vendo a nossa tela. Entendeu? E a gente vai estar te vendo. Mas eu vou, vai dar para você ver, porque vai ficar dividido a tela assim. Você viu por que o da tela fica nervoso lá? Coloca aí! Ele fica bravo. O Neto também. Oh, cadê o gol do Corinthians? Datena, ele estoura, pô. Pô, falando da Datena, quem prendeu aquele cara lá foi o do Nico, né, cara? O cara que matou a menina lá no tabuleiro. Foi o pessoal de São Paulo que prendeu ele, não foi o pessoal daqui. Foi o pessoal de São Paulo. Naquele mesmo dia que o cara matou a menina, o Datena chamou o delegado Nico lá, que é o chefe do DEIC, né? Ô, Nico, pelo amor de Deus, Nico, não vai resolver isso aí? Pode deixar, Datena. Até amanhã de manhã, você fala sexta-feira, até amanhã de manhã, no mais tardar, amanhã à tarde, já designei fulano, Beltrano e tal, né? Fábio Caipira, não sei o que, só cara. Um cara bom. É? Se o cara não se entrega, ela morre. Mataram o outro? Não tô sabendo, não, cara. Mas hoje? Hoje, menino. Não tô sabendo, não. Boa noite. Não tô sabendo. Olha, a Carol tá lá. Vocês me ouvem? Boa noite. Nós estamos chegando pra ela e ela não tá chegando pra nós? Eu tô ouvindo vocês. Fala pra ela a cena aí. Carol, você tá nos ouvindo aí? Se você tiver, dá um ok aí pra nós. Tô ouvindo sim. Fazer um joinha. Dá um joinha pra nós aí. Vocês me ouvem? Ah lá, deu um joinha. Beleza? Eu calma aí, você começou já? Não começou ainda, né? Vou começar. Ele tá aqui porque o computador dele tem. Só ele sabe. Ele tá subindo? É? Ele tá subindo? Ele tá aqui dentro. Ele tá subindo. Ah, tá. O link tá pronto? Se você tinha um link pronto, chamaram pra mim. Tá. Aí eu já outra coisa. Ah, Isabel, comprei outra Cheetos. Ontem à noite. Tipo assim, o áudio só não tá saindo, entendeu? Teve jeito. O cara mandou mensagem pra mim 3 horas da tarde, pelo WhatsApp. E eu falei, posso te ligar? Eu prefiro ligar do que ficar falando no WhatsApp. Prefiro ligar. Então, a Vanessa lá, do banho tosa, a gente com você. Boa noite. Tudo bem de você, mas... Então, Vanessa que lá banho meus cachorros. Lá do Santa Ana. Eu falei, manda foto pra mim. Ah, a hora que ele mandou a foto, já comecei a chorar. Cara. Já mandei pra Ana Flávia, já mandei pra Marino. Aí eu falei, então faz o seguinte: pra não dar crise aqui em casa, você traz umas 8h30. Ela vai pra reunião de conferência. Aí quando ela chegar, o cachorro já tá aqui dentro. Aí eu vou falar que você vai pros Estados Unidos, volta daqui 100 anos. Aí não tem como ela falar que não vai querer o cachorro. Ela não quer, você quer. Não, mas aí depois ela quis. Aí eu falei, Marino, pega, Marino. Oh, deixa o menino, senhor. Palma da mão. Lá em casa foram todos indo, né? Agora só tem o gordinho. E um gato. Eu tinha 5 cachorros. Nossa, e as tartarugas, que eu não. Tartaruga não conta, né? A tartaruga não conta, porque elas, eu vou embora, elas vão ficar, né? Quantas tartarugas? Então, 5 cachorros, tem 2 tartarugas, 2 peixes. 2 gatos, e o gato não come peixe, e uma calopsita.
Mas cachorro eu só tenho um, porque eles foram todos indo embora. E uma... aquela tristeza, cara. Chora, vai embora. Carol, a gente só tá com um pequeno problema aqui na saída de som nossa. A gente já tá resolvendo, eu já te aviso, ok? A gente fica sócio do Sasaki, né? É. Última vez no Sasaki foi 2 mil, né? Dois e meio, Carol. A Vitória com o cachorrinho chorando, sentado na sala. E o Sasaki vira pra mim, olha, aqui não tem mais o que fazer. Mas lá em São Paulo, se você tiver possibilidade, eu falei, possibilidade eu não tenho. Mas minha filha tá chorando aí na sala, fazer o quê? Não, vou mandar fazer um exame, tem um medicamento lá experimental. Aqui pra nós, a única coisa que a gente podia fazer era dar uma injeção pra ela. Mas lá em São Paulo eles usam uma técnica lá, se der certo, beleza, se não der... Deu certo? Aí eu falei pra ele, se não der certo vai custar R$1.500 pra você. E se der certo, seu cachorro volta de lá. Vitória olhou pro mercado, fazer o quê? Mãe, pro São Paulo. Aí fez lá. Mas deu? Não deu. É, eu tô... Gastei mil nele e R$1.500 em São Paulo. Deu R$2.500 e o cachorrinho morreu. Mas ia morrer mesmo, ela tava com 16 anos, né? Não tem jeito, né? 15 anos. Mas chega uma hora que... É. A gente que ama os bichinhos. Então, a Maria, assim, pra fazer a transfusão de sangue, né? R$900 a moça. E eu nem pensei, falei, fique, já deixei tudo pago, não quero nem saber. Né? Aí no momento lá do terço, né, da sexta-feira santa, a veterinária liga e fala que ela faleceu. Não vai dar delay? Não, consegui rezar. Você, o seu irmão, sua irmã, todo mundo rezando. Ah, tá, não. Eu só chorava. Se quiser começar... Falei, agora como é que eu vou avisar a Maria, né, Ana Flávia? Só preciso que você me mande um link. Esperei passar tudo, cheguei em casa 10h30. Aí eu falei, Maria, o negócio é o seguinte. Eu tenho uma notícia pra te dar. Ela falou, a Maria morreu, né? Pronto, ela quase desmaiou lá na cozinha. Eu falei, meu Deus. Mas quanto tempo vocês ficaram lá? 11 anos. Então. 11 anos. A minha cachorrinha morreu com 15. A Maria era uma filha, ela dormia comigo, entende? Dormia debaixo da minha barriga. Ainda reclamava ainda, porque quando eu virava muito, ela me empurrava. É, impressionante. E eles viram umas crianças, né? Ela tem uma gatinha lá, a Lola, esses dias. Pai, compra ração pra Lola. Cheguei lá na caixa de ração. Ah, eu quero a especial dog, não sei o que. Não tem. Premium, não sei o que. Não tem, moça. Esse não tem. Mas tem uma similar aqui. Comprei. Não come? Cheguei lá. Alô, gente. Eu fiquei quieto, né? Acabou quem veio a Vitória. Ah, ela não tá comendo ração. Qual a ração que você trouxe? Eu falei, ah, trouxe lá. Não tinha dog premium, vitamina D, vitamina E com proteínas naturais. Não tinha. Aí, tipo, ela não vai comer. Não, tá bom, deixa aí que ela vai comer. Pai, ela não vai comer. Passou a noite, passou de manhã. Ela tomou seletivo, né? Não, e outra coisa, cara. Outra coisa, como é que chegou lá em casa os dois gatinhos? Como chegou lá em casa? Chegamos da missa, tinha um saco de lixo no portão de casa. Fechado. A Vitória desceu do carro e falou, pai, rato, pai, pelo amor de Deus, pai. Rato? Olhei, cheguei perto do saco, o saco mexendo. Não é rato. Não é rato. Ai, eu vou ficar longe, Vitória, vou ficar longe. Abre o saco, os gatinhos. Maldade, cara, quer ser maldade. Vai querer ser maldade. Pô, pelo amor de Deus, da água, da isso, daquilo. Um fraquinho, levamos no Sasaki. Soro no fraquinho. O outro, a outra não, que é a Lola. O fraquinho morreu. A Lola tá lá até hoje. Primeiro dia que ela chegou na casa, nós jogamos pedra. Agora, Roden Mix, proteína D. Ai. E caro ração de gato, hein? Não, não tem nada. Só pra quê? Eu não sei se é relevante tudo isso que eles colocam na ração, mas. Hoje que eu comprei com a pequenininha lá, é R$13,00, R$3,80 o quilo. Nossa. A veterinária falou que tem que ser. É uma bem miudinha. Aí ela passou a mão na boquinha, porque hoje ela fez um check-up geral. Ela colocou a mão na boquinha, mas seu Tarcísio, ela não tem um dente, não tem dente mesmo. Eu recomendo que ela tava comendo. A Marina vai dar hoje o nome pra ela. Vamos ver, vamos rezar aqui pra ver que nome que sai. Você não quer que eu coloque Maria de novo? Vou pedir pra ela entrar aqui, que aí vocês vão citar ela pelo meu celular. Não vai dar delay? Mas é um xodózinho. Não, porque eu tô no meu. Mas você tem que ver. É um pouquinho maior que o celular. Você pega ela assim. Aí hoje eu não me contentei, né? 4 horas da manhã.
tirei da caixinha, coloquei do lado da minha barriga, ficou lá quentinho. Chipson? É. O bom é que não late muito, o bom é que não pega, não gosta de... Que não late, o cachorrado de madrugada hoje, não é que ela tava avançando? Não gosta de roer meia, não gosta de cima do sofá. Ah, tava roendo já o beirado do sofá. Eu adoro cachorro, adoro gato, adoro tudo que é bicho. Eu só dei uma coisa que é sagrado pra mim. Não sobe na minha cama. Não sobe, aí é difícil comigo. Não sobe na minha cama. A Lu não. A Lu sobe na cama, em cima do sofá, tudo. A Lu. A hora que eu tiver lá, pelo amor de Deus. Né? O resto, assiste o jogo internacional. A Lula, assistiu o jogo do Inter comigo. Ela é colorada, né? Torceu pro Inter, né? A Vitória falava: pai, ela é palmeirense, né? Eu falei: a Vitória, palmeirense, Vitória. A ação dela custa R$105. Quem que compra? Eu só acho que ela vai torcer com o Palmeiras pro Inter. Ela já pega a malinha dela. Ah, voltou. Cara, tá lá. Vamos que vamos? Nós vamos escutar pelo seu, né? Você vai passar as diretrizes pra ela, né? Carol, tudo bem? Boa noite. Dá uma luzinha pra nós aí agora. Boa noite, vocês estão me ouvindo? Muito baixo, muito baixo. Oi, vocês me ouvem? Não, é só o dela. Carol, dá um alôzinho para nós aqui, nós vamos tentar ver se aumenta um pouquinho o som aqui, tá bom? Boa noite, tudo bem? Vocês estão me ouvindo, Carol, agora? Tudo bem com você? Agora sim. Então tá bom. Tá bom o som aí? É, nós estamos tentando aumentar mais um pouquinho aqui e vamos ver o que a gente consegue fazer. Vocês querem que eu teste sem o fone de ouvido, direto no celular, para ver se fica melhor? Sem fone? Sem o fone. Sem o fone é melhor, Carol. O menino da técnica aqui tá falando que sem o fone é melhor. Pode falar agora. Pede pra... Vamos fazer um teste agora, Carol. Tá me ouvindo bem? E vamos ver como é que o seu som chega aqui. Eu acho que é o fone de ouvido dela. Ela tá sem fone? Agora ela tá sem fone e não tá escutando. Ela não tá escutando. É o fone dela. Ela tá entrando de novo. Então dá uma segurada com ela lá pra gente tentar entrar. Da gente ver. Bom, ainda bem que estão dentro do horário. A gente pede desculpa e você tá aqui. É daqui? Tá. Porque senão a gente... Fazer com qualidade ruim também. Mestre dos mestres. Oi. Carol, vamos ver se você consigo ver você agora. Me escuta melhor? Você consegue entrar aí? Mas daqui vai dar delay. Não, não dá delay. O que eu vou te mandar, não. Tá, espera um pouquinho. Vou te mandar um link, você entra. Eu entro aqui. Entra aqui já, que daí a gente consegue fazer aqui. Vocês estão me ouvindo? Aqui dá, mas estamos um pouquinho embaixo. Nós vamos fazer Nós vamos tentar fazer diferente para ver se o som chega um pouquinho mais alto. Você consegue abrir o WhatsApp aqui para mim? Consigo. Vai lá, entra no WhatsApp. No WhatsApp. No WhatsApp. No WhatsApp. Pode colocar. Eu tô sem o fone agora, vocês estão me escutando? Não, você aí tá legal. É aqui que a gente não. O seu som tá baixo no estúdio. Entendi. Entendeu? Mas aí ficou melhor sem tá o fone agora ou sem o fone? O seu som tá legal. Aqui no estúdio que tá chegando baixo pra gente. Beleza, mantém o sem tá então, né? Só a gente acertar aqui, tá tudo certinho. Vamos ficar aí, né? Ok. Já fica na chamada aí que a gente vai tentar linkar de outro jeito aqui. Tá bom. Tá? Beleza. É a tecnologia. Né, Gabriel? Eu me vejo na minha câmera aqui e como chega para vocês. Pessoal, acho que tá com o Supremo, cara, tá bravo com o Nunes Marques. Ele passou uma decisão assim, tá colegiada. Bem pra gente, a imagem tá que, boa. Esqueci o nome do deputado que foi caçado. Tá chegando muito baixo. Ele... Vamos fazer aqui. Anulou tudo. Vamos tentar fazer por aqui. Monocraticamente. Eu tava vindo pra cá, deu na CNN.
Renata ali estava dizendo. Mas no walk não tem nada por enquanto. Vai dar uma confusão isso. Eu não sei o que, Franceschini, o deputado, lembrei o sobrenome dele. Complicado. O cara com habilidade, é. O que ele tá fazendo, imagina eu fazer um negócio desse. Falar, já linkou ela aqui no... Carol, boa noite, agora dá uma luzinha pra nós. Oi. Me ouvem melhor? Tá, ele vai só modular aqui e a gente pode fazer. Beleza. Alexandre, questão de aviso, isso aqui eu dou semana que vem, porque... Não, dá pra dar hoje. Não, tranquilo. Estamos no horário. A gente ia começar mais cedo, mas pro horário do programa está no horário. Foi bom. Fala que ia ser mais cedo. O retorno dela que eu não consigo desligar agora. A não ser que toda hora que você for falar com ela, aí você desmuta aí. Entendeu? Aonde? Eu abro o microfone aqui. E depois. Acho que eu consigo fazer por aqui. É, faz aí que você achou melhor. É, habilita aí o. O microfone? Os dois? Aqui. Fala com ela. Carol, vamos começar aqui, tá bom? Agora eu sei o que foi. Eu tento falar com ela. Oi. Oi, Carol, vamos começar aqui, tá bom? Tá, eu fico aqui já? Pode ficar aí, fica aí. Tá bom? Melhorou. Tá bom. Então, tá joia. Vamos lá, Gabriel. Mandar os links. Tá, manda o link pro Tarcísio. Tarcísio, tem o call aí? Tem. Manda o call, manda o call, manda no grupo e vamos embora. Começa agora o programa Momento Vicentino, o novo canal de comunicação da família Vicentina. O seu encontro com a espiritualidade, com a fé, caridade e esperança. Programa Momento Vicentino. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje é quinta-feira, Darciso. Para sempre seja louvado. Hoje é quinta-feira e toda. Hoje te derrubei, hein? Derrubou. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Uma boa noite a todos. Alô, família Vicentina. Estamos chegando.
Hoje é quinta-feira e toda quinta-feira é dia de programa Momento Vicentino, seu encontro marcado com a fé, com a esperança e com a caridade. Quem sabe faz ao vivo. Exatamente. Mas é isso mesmo. O inimigo tenta atrapalhar. Não dá. Não consegue? Não consegue. É isso mesmo. Saudando a toda a família Vicentina, dando boa noite a todos. Estamos chegando aí com o nosso programa Momento Vicentino. Você que nos acompanha pela página do Facebook do Momento Vicentino, acompanha a gente também pela Vale Ver TV, dando boa noite para todo o pessoal que está na Vale Ver TV. Hoje o nosso programa com convidados ilustres. Estamos recebendo aqui no nosso estúdio a nossa consórcia... Maria Isabel, que vai estar hoje substituindo o Maurício. Exatamente, mandar um abraço para o Maurício, uma bela recuperação. Está se recuperando? Está se recuperando. É aquela troca de craques, né? Saiu um e entrou outro. Exatamente. Então tá bom. O time não sente. Com certeza. Estamos recebendo também, já está aqui no nosso estúdio, o presidente da Câmara Municipal de Pindamonhangaba, o nosso vereador, confadre José Carlos Gomes Ocal, está junto com a gente aqui, vai estar conversando com a gente no nosso programa de hoje. Pessoal que acompanha o Cal aí nas redes sociais, no Facebook, no Instagram, o Cal é ativo nas redes sociais, viu? Está sempre postando lá. Eu percebo. É, o pessoal acompanha o Cal aí, curte e compartilha, que daqui a pouquinho o Cal vai estar conversando com a gente aqui. Com as mídias audiovisuais comandadas pelo nosso amigo Gabriel hoje... Tomou sua dor. É, o Gabriel mas hoje... Mas colocou o vagão no ar. Hoje ele trabalhou bastante. Ah, né? Tá certo. Tá junto com a gente também. Está online, daqui a pouquinho vai estar conversando com a gente. A Carolina Alves, ela que é da articuladora da saúde mental. Hoje a gente vai estar tratando hoje um pouquinho dessa questão da saúde mental. Saúde mental que tem sido um objeto de muita atenção, né, Tarcísio? Por conta da pandemia, por conta da Covid, muita gente com problema. Então, eu acho que é um assunto que a gente tem que tratar com muito cuidado, né, Tarcísio? Com certeza, dá continuidade no nosso programa passado, né? Com certeza, a gente vai poder estar passando aí essas informações isso, necessárias. Isso, como é que faz para fazer, isso mesmo. Importante, pessoal aí. Presidente de conferência, curtir, compartilhar. Sim. Pessoal que é vicentino. E os presidentes não estão mandando mensagem. Não sei o que está acontecendo. Vamos falar com a presidente Juliana e também com o nosso presidente do Metropolitano. É, o pessoal tem que mandar mensagem. Uma puxadinha de orelha? É o jeito. É isso mesmo. Pessoal, vamos lá. A gente curte e compartilha tanta coisa durante o dia, tanto vídeo, tanta bobeira. Né? Vamos curtir e compartilhar o programa Momento Vicentino. Agora, gente, vamos acalmar o nosso coração. Sei que você passou um dia agitado, nós todos passamos um dia agitado, mas agora é hora da gente acalmar o nosso coração, refletir, abrir os ouvidos para a gente ouvir a palavra de Deus. Vem aí o Evangelho do Dia hoje com a nossa consórcia Marisa. No programa Momento Vicentino, o Evangelho do Dia. O Evangelho do dia hoje vai ser proclamado pela Maria Isabel. Seja bem-vinda. Obrigada. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Paz. Boa noite a todos. É muita alegria estar aqui com vocês hoje. A gente que está feliz. Então, vamos procurar agora silenciar o nosso coração para a gente poder fazer esse momento de espiritualidade. E eu vou pedir para que todos, né, aqui e em casa também, vamos pedir a presença do Espírito Santo para que a gente possa abrir o nosso coração e ouvir a palavra de Deus, que é a verdade, que venha nos instruir, nos iluminar. Vamos pedir de uma forma diferente hoje? Vamos cantar? Vamos. A nós descer divina luz. A nós descer divina luz, em nossas almas acendei o amor de Jesus, o amor de Jesus. Quando nós cantamos, a gente reza duas vezes, então... Espírito Santo virá. Então vamos para o Evangelho. Proclamação do Evangelho segundo João. Glória a vós, Senhor. Era o primeiro dia da semana.
Ao anoitecer desse dia, estando fechadas as portas do lugar onde se achavam os discípulos, por medo das autoridades dos judeus, Jesus entrou. Ficou no meio deles e disse: "A paz esteja com vocês." Dizendo isso, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então, os discípulos ficaram contentes por ver o Senhor. Jesus disse de novo para eles: "A paz esteja com vocês. Assim como o Pai me enviou, eu também envio vocês." Tendo falado isso, Jesus soprou sobre eles, dizendo: "Recebam o Espírito Santo. Os pecados daqueles que vocês perdoarem serão perdoados. Os pecados daqueles que vocês não perdoarem não serão perdoados." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aqui, o que fica bem forte para nós, né, é a paz que Jesus veio trazer para os discípulos. E ele soprou o Espírito Santo sobre os discípulos. Mas antes dessa leitura, que vai ser proclamada no domingo, né, de Pentecostes, já ao longo da semana, outro evangelho, né, outros capítulos de João mesmo, Jesus já veio alertando os discípulos que ele ia embora e ele ia deixar os discípulos, né? Então ele já foi alertando, foi falando: eu tenho que ir, vocês vão ficar tristes, vocês vão sentir a minha falta, mas a alegria que o Espírito Santo vai trazer para vocês é uma alegria que o mundo não tira, ninguém tira. E esse Espírito Santo, ele vai ser o advogado de vocês. E o que é um advogado, né? O que é para ser um advogado mesmo, ainda mais de Deus? É um que vem nos defender, que vem mostrar a verdade. Então, o Espírito Santo, ele vem desmascarar o que está escondido. Então, é isso que nós vamos pedir. Já estamos pedindo, né, ao longo desse tempo aí de depois da Páscoa, né, que nós estamos ainda agora finalizando esse tempo pascal, mas nós estamos pedindo a presença do Espírito Santo para que ele venha modificar o nosso coração e trazer essa diferença, essa transformação, né, vai dar essa continuidade que Jesus pregou, que Jesus ensinou, nos deu. Mas ele tem que partir. Ele tem que partir para que se cumpra, né, a palavra. Para que se cumpra a verdade. Então é com muita alegria que eles recebem esse sopro do Espírito Santo. E quando eles recebem esse sopro do Espírito Santo, eles têm a coragem mesmo de falar a verdade. E tudo que para eles não estavam entendendo, muitas parábolas, muitas explicações, muitas das coisas que Jesus ia passando para eles não conseguiam entender. Mas a partir do sopro do Espírito Santo, tudo ficou claro. Tudo foi iluminando, foi desmascarando. A gente consegue ver a verdade, né? Como já até a própria palavra fala. E nós, o que nós podemos e sentimos colocar essa palavra na nossa vida, no nosso dia a dia, na nossa conferência, na missão de ajudar as famílias. Nós temos a missão não só de servir e dar para os assistidos o que eles estão precisando, é promover. Essa é a missão. A gente quer que eles sejam promovidos, que eles cresçam, que eles tenham dignidade, que eles sejam independentes. E onde a gente vai encontrar essa sabedoria? No Espírito Santo. Nas nossas reuniões, né, a gente reza, pede a presença do Espírito Santo para que ele venha nos iluminar, para que a gente saiba tomar atitudes certas, na melhor maneira possível, para a gente ajudar os nossos assistidos e para eles também crescerem, não só na dignidade, né, como pessoa, mas também na fé. É essa a nossa missão. Então, que o Espírito Santo venha também estar aqui nos nossos corações, né, aqui no estúdio, e que essa palavra possa ter atingido a necessidade de você que está em casa, de cada um de nós aqui,
para que a gente possa viver esse momento de Pentecostes agora que está aí bem pertinho, com o coração todo aberto para receber essa luz, a presença do Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sabe as palavras, belas palavras. Uma pessoa muito importante hoje nos acompanhando, Maurício, está mandando um abraço para você. Ah, um abraço para ele. O Vale Maurício, que pra estar aqui com a gente. Viu? Hoje foi substituída para a Marisa Biel, que é que umas palavras abençoadas, né? Sempre um prazer te receber aqui, faz parte da nossa equipe e seja venha mais vezes. Com certeza, porque nós somos sempre abençoados ouvindo você. Nós vamos fazer um breve intervalo. Na volta, ao meu lado já, José Carlos Gomes Cal, José Tarcísio, a gente vai falar com a Carolina, articuladora da saúde mental. E fique por aí, ajude a gente a chegar cada vez mais longe. Um pequeno intervalo e a gente já volta com o programa Momento Vicentino. Oi, tudo bem? Eu vim te apresentar a Academia Aerofísic. Somos de Pindamonhangaba e estamos há 36 anos oferecendo qualidade de vida aos nossos alunos. Contamos com um time de professores atenciosos e estamos sempre investindo em novos equipamentos de musculação. Nossa lista de exercícios aeróbicos é bem diversificada. Temos aulas de spinning, cross-training, postural, além das modalidades de pilates e aerobox. Um dos nossos diferenciais são os exercícios aquáticos. Oferecemos aulas de natação para adultos, crianças e até bebês. Temos uma estrutura de ponta com vestiários limpos e organizados, além de sauna. Vale lembrar que estamos seguindo todos os protocolos de segurança para conter a disseminação do coronavírus. Aerofísic, mais que uma academia, um estilo de vida. Respeito, qualidade e determinação. O Senai de Pindamonhangaba comunica que, aos poucos, está retornando com as suas atividades normais. Cursos disponíveis nas áreas de mecânica. Estamos de volta no programa Momento Vicentino, com muito prazer recebendo aqui ao meu lado o vereador José Carlos Gomes Ocal. Cal, sou boa noite a toda a família vicentina, até aqueles que não são vicentinos. Fazer até uma referência para você no programa, o Tarcísio que está aqui no estúdio sabe disso, mas temos muitas pessoas que nos assistem, acompanham o programa vicentino, oram pela gente que não são vicentinos. São evangélicos e mandam mensagem, mandam alô, daqui a pouquinho o pessoal já está mandando aqui, ó. Eles sempre nos acompanham. Então é isso, certeza que nós estamos chegando cada vez mais longe. Cal, primeiramente, nós vamos marcar outro dia para você vir aqui para tratar de outros assuntos. Nós temos muito assunto para tratar com você. Mas eu sei que hoje você tem um convite especial para fazer para o pessoal que está assistindo a gente. Domingo tem missa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Prazer ser louvado. Com o padre Alexandre Tarcísio, nossa consórcia Maria Isabel e a sua filha Clara, né? A Clara. Te agradeço o convite. Então, Alexandre, nós lá em Curupituba, nós tivemos a graça de conseguir volta a ter as missas lá uma vez por mês. O domingo, dia 5, né, às 10 horas, nós vamos ter a missa lá. O padre Vinícius, que é o nosso celebrante, né? Padre Vinícius Salesiano. Pediu para fazer a missa sertaneja. Vai ser também o dia do Divino, né? A gente vai estar lá. Um dia muito importante na nossa igreja. Que beleza. Que Deus, nós vamos estar lá para receber vocês. Convidei o Tarcísio tem um compromisso na igreja, mas eu vou, Cal. Vou fotografar, vou filmar, depois mando pro Gabriel. Gabriel, mando para você, você prepara um material legal pra gente fazer no próximo programa, exibir aqui. Cal, queria que você falasse um pouquinho do restauro lá da igreja, queria que você falasse um pouquinho dessa luta toda para que essa história de Curitiba não se perca. Você é um vencedor por essa luta, viu? Parabéns para você. Então, nós tínhamos uma pessoa lá, que era a Dona Carminha, né? Terra Dona Carminha. E temos que falar dela. E a nossa igreja estava fechada por causa da pandemia, porque todas as igrejas não estavam tendo missa, só
localizada ou por online, né? Uhum. E quando abriu, foi na missa, infelizmente, foi para a missa de mês dela. E foi o padre Trajano estava aqui no Salesiano ainda e foi lá na missa. E a missa foi muito emotiva, né? Uhum. E parece que a dona Carminha estava presente. E nesse dia tocou o coração de nós lá. O doutor Amauri, o Homero, o Hamilton, o Nelsinho, a Aparecida, a Marli, a Ritinha, todo mundo, Jofre. A gente juntou 10. E aí o Amauri falou, vamos fazer um pedido novo para o juiz? Vamos tentar. Vicentino pede mesmo, né, cara? A gente pediu com muito carinho, né? E nesse pedido, nós, o doutor Amauri preparou, né? Os 10 assinaram, pedindo para que a gente ficasse responsável da igreja. E depois, pela graça divina, o padre Afonso também assumiu a Assembleia. Sim, sim, sim. Naquele tempo, né, que ele ficou na Assembleia. E ele apareceu na Câmara e nós falamos para ele, padre, pai, e cá, o que, que você falou? Pai, nós temos um pedido, o senhor ajudar nós com o senhor. Chama o padre Afonso para a briga, depois para tirar ele da briga. Não, vamos marcar. E daí o padre conseguiu o desembargador, né? O pedido estava lá no fórum, e a gente conseguiu lá o juiz chamou todos nós, daí nós somos responsáveis. Sim. Assinamos um termo de responsabilidade lá. E para reformar. E Alexandre, começou, acho que foi em setembro, coisa assim. E nesses meses até agora, a gente está partindo para uns 8 meses, a gente conseguiu fazer o restauro da igreja. Que beleza. E o juiz falou assim, que se a gente conseguisse certificar a gente chama o alvará do bombeiro. Sim. E a BCB. A BCB e também a Defesa Civil, sim, ele liberava. Uhum. E pela graça nós conseguimos. Ah, que beleza. Agora está na mão dele lá, esperando essa. E domingo liberação. Tem mais uma missa então, Carlos. E todo mundo colaborou, nós fizemos o restauro do forro, toda a igreja, tem o antes e depois, está tudo fotografado. Sim, sim, sim. Quem estava lá, o padre Afonso, foi no primeiro dia, no segundo dia que sim, a gente estava lá. Deixa eu comer, ajudou na campanha, a campanha lá foi um incentivo para a campanha, todo mundo ajudou, não faltou dinheiro, nós temos dinheiro agora para fazer uma rifa, um quadro, todas as coisas que a gente ganhou lá de Curu mesmo. Uhum. Tinha quadro da igreja, quadro... Já correu a rifa? Já correu. Eu não ganhei, porque eu comprei... Quem ganhou e... Ninguém falou nada pra mim. Obrigado quem comprou, né? A gente tem que agradecer. A rifa a gente vai pintar a torre. Uh-huh. Só falta a torre para pintar. Que beleza. E arrumar lá a sacristia. E a outra parte da sacristia, um depósito lá, que o forro caiu. Só falta as duas coisas. E depois a gente está esperando o alvará do juiz. Tem gente que fala, vamos fazer a missa lá dentro. Mas eu falei isso para você hoje de manhã. Fazer a missa lá, assim, né? Você fala, não, vamos esperar um pouquinho. A gente ia fazer festa, a gente ia fazer a festa junina. O padre queria que fizesse, o padre Afonso também queria. Não, o padre queria celebrar lá dentro. Lá dentro. Então, mas está preparado. Está certo. A igreja está limpinha. Está certo. Nós conseguimos restaurar o altar, está tudo lá. Tudo que sobrou lá, Alexandre, está lá guardado. Restaurado, imagem. As imagens. Uhum. Tem uma imagem de São Benedito lá, muito bonita. Né? As imagens são muito bonitas. Todos foram restaurados na última reforma que o Anão Bressel ainda estava funcionando. Sim. O seu Nelton Vivo, ele fez, né? Então, hoje lá, o Mero foi lá hoje. Dá um abraço para o Mero é amigão. O Hamilton, o Jofre, o São Antônio, cortaram os bambus, bambuíra, bambu lá, já está começando bem feito. Ó, pessoal, domingo eu vou estar na missa, calma, vou fotografar, vou fazer um vídeo, depois vou mandar tudo para o Gabriel vai editar. Programa que vem, você pode assistir, Gal, que nós vamos estar falando e mostrando essas imagens aí. Tudo isso que você está falando, o pessoal vai poder acompanhar aqui no programa. Fazer lá nós íamos fazer a festa, mas a gente vai fazer lá preparar o salmo divino, né? Uhum. O padre vai benzer. Uhum. E já vamos fazer um pãozinho de Santo Antônio. Oh, que beleza. É uma Tarcísio, coisa, você vai perder. Né? Você tem compromisso na outra paróquia, mas domingo você vai perder. Mas o lugar lá, quem é de Curu, Alexandre, é um lugar maravilhoso. As pessoas vão lá ficam admiradas. O dia que eu fui lá, o pessoal fica lá, o pessoal passeia. Na igreja, eu fui batizado, fui crismado, fui primeiro comunhão. É uma história da cidade, eu né? Casei, meus filhos foram batizados lá. Então... Então, parabenizar você pela essa luta. E a igreja é muito bonita. Parabenizar você pela essa luta, porque é um resgate não só
da questão religiosa, mas um resgate um pouco da história de Moreira César e da história de Pindamonhangaba. Você sabe que um terço de Pinda passou para o Curu. Então. É, a gente tem esses dados, né? E a gente vê quando teve uma visita lá numa parte do Patrick, lá na fazenda, e levou vários alunos lá, à Secretaria de Educação. E os alunos falavam assim, nossa, meu avô trabalhou aqui, minha avó, minha tia. É a história da cidade. Porque lá tinha tudo. O Carminho falava que nós éramos felizes, não sabíamos. Carl, nós vamos fazer um programa, vamos combinar, vamos trazer o Homero aqui, vamos trazer o pessoal, fazer um programa especial somente sobre essa história toda da igreja, todo o estado do restauro. Terça-feira a TV parece teve lá. Teve lá? Sabe que dia vai transmitir? Avisa a gente que a gente coloca no Facebook do programa Momento Vicentino. Carl, eu sei que você tem compromisso, a vida é agitada, a agenda é corrida, nós atrasamos um pouquinho, mas queremos agradecer a sua presença aqui e volte, o convite está feito para você voltar aqui para... Tem muito assunto para falar com você. Nós estamos aí, estamos lá na Câmara também à disposição da população. Hoje recebemos que o bispo vai visitar a gente em julho, né? Vai ter uma visita pastoral no Araretama. O padre Cipriano pediu uma data lá. É um prazer receber a gente. Dom Wilson vai lá com o padre Cipriano. É bacana, né? Vou dar um abraço para o padre Cipriano, parar com o São Miguel Arcanjo na Araretama. Faz um trabalho muito bonito lá de assistência. A gente sabe que o bairro da Araretama é um bairro que precisa. Mas tem um padre jovem trabalhador. Padre Cipriano, um grande abraço para o senhor. Graças a Deus, estou bem servido aqui na cidade. Ah, estamos sim. Carl, eu não vou fazer nem intervalo. O Gabriel vai fazer um truque mágico aí. E nós já vamos pular para a Carol. Abraço para a Carol. Carol, você desculpa, eu queria te ouvir. Até era para ajudar nas perguntas. Carol, você já está nos ouvindo? Já pode dar o seu boa noite para a gente aí. O Carl está boa noite a todos. Uma boa noite, Carl. Boa noite. A gente pode marcar um outro momento para você ajudar nas perguntas aí. Ele ia até fazer umas perguntas para você, mas depois ele vai voltar no programa. Agenda de presidente da Câmara, agenda de vereador, agenda de quem está cuidando do restaurante da igreja de Curu, não é fácil, não. Telefone dele não vai tocar. Obrigado, hein? Boa entrevista e para vocês, louvado seja o nosso Senhor Jesus. Para sempre seja louvado. O Gabriel já fez um truque mágico, vai sair o Carl, vai entrar o Tarcísio. E eu já dou uma boa noite para a Carol. Carol, boa noite para você, boa noite para toda a equipe comandada pela Ana Cláudia, da Secretaria de Saúde. O vereador Carl está mandando também um abraço para toda a equipe da Secretaria de Saúde, capitaneada pela Ana Cláudia. Carol, desculpe ter feito você esperar um pouquinho, tivemos um problema técnico, mas eu queria começar essa nossa conversa, nosso bate-papo, não sei se bate-papo, queria que você se apresentasse para o pessoal da família de Vicentina e falasse um pouco sobre o seu trabalho aí na articulação da saúde mental. Boa noite para você, seja bem-vindo ao nosso programa. Uma boa noite, uma ótima noite a todos que estão assistindo. Então, como vocês falaram, meu nome é Caroline, eu sou enfermeira de formação e atuo na articulação de saúde mental, acho que já está indo para 3 anos. Então, o meu trabalho é basicamente fazer todo o atendimento, né, viabilizar todo o atendimento em saúde mental, seja com psicólogos, psiquiatras, a gente tem as equipes dos CAPs, tem o ambulatório de saúde mental também, que atende bastante gente, e fazer todo esse trabalho em rede funcionar, né? As unidades de saúde mental, elas não funcionam sozinhas, elas funcionam em rede, tanto em conjunto com atendimento de urgência e emergência, pronto-socorro, UPA, quanto com serviços de atenção básica, né? Então, o meu trabalho é basicamente ajudar a viabilizar esses serviços funcionarem da melhor forma possível. Carol, nós passamos todos nós, estamos passando ainda, eu sei que vocês aí na Secretaria de Saúde, na linha de frente dessa batalha, Covid-19, uma pandemia que talvez nesse século a gente não vai ter outra, e nós talvez com uma próxima que tiver, não estaremos mais aqui. Mas ela deixou muitas sequelas, não só físicas, emocionais, e a gente tem ouvido e visto, aos olhos vistos, a quantidade de pessoas com problemas oriundos de sequelas da Covid-19 na saúde mental. Queria que você falasse um pouco sobre esse assunto e como é que vocês estão enfrentando isso lá na Secretaria.
Realmente, a pandemia, ela trouxe, além de várias sequelas físicas para as pessoas, também essas sequelas na mente, né? O ser humano não foi feito para viver isolado, não foi feito para viver sozinho, né? A gente foi feito para viver em comunidade. E esse isolamento trouxe realmente muitas dificuldades, né? Desde questões sociais, muitas perdas de emprego mesmo, pessoas que perderam vidas, né, perderam familiares, então tudo isso trouxe um aumento bem significativo, infelizmente, dos transtornos de depressão, transtorno de ansiedade, síndrome do pânico, então realmente aumentou bastante a nossa demanda aí no último ano e meio, mais ou menos, tem aumentado bastante. Carol, nós, a Sociedade São Vicente de Paulo, ao meu lado aqui, o Tarcísio, também vai dar uma boa noite para você. Boa noite, Carol, tudo bem? Boa noite. Prazer conhecê-la. Você está trazendo aí informações importantes para a Sociedade São Vicente de Paulo, né? Que a gente estava tratando desse assunto há uns programas atrás. Aí o Alexandre falou de você e seja bem-vinda, né? Seja abraçado por toda a Sociedade São Vicente de Paulo. Eu que agradeço o convite. Eu acho que falar de saúde mental hoje é muito importante, né? Conscientizar as pessoas de que a gente precisa cuidar, né? Tanto da saúde física quanto da mente. E ainda existe muito preconceito com relação a esse assunto. Ainda existe muito preconceito com relação à necessidade do atendimento psicológico ou do atendimento psiquiátrico. E as pessoas acharem que precisar disso é porque é louco e eu não quero ser taxado de louco, então não vou procurar ajuda. Né? E não precisa viver em sofrimento em casa. A gente tenta estruturar os serviços para trazer o melhor atendimento mesmo para a população e também essa conscientização. Né? Carol, eu queria aproveitar fazer até um serviço de utilidade pública. Nós estamos sendo assistidos pelo pessoal da toda a família vicentina, as presidentes de conferência, o pessoal que faz a visita aos nossos assistidos. Quando encontrar, se deparar com um caso assim, de familiares, de amigos, de vizinho, aqueles sinais que são a pessoa se isolou, saiu do grupo, não quer conversar com ninguém, sumiu da roda de amigos, ninguém tem mais a notícia dele, tem gente que entra para dentro de casa, eu conheço um caso de uma pessoa que entrou para dentro do quarto e não queria sair de jeito nenhum. O que fazer? Qual que é a porta de entrada? Como é que um familiar, como é que uma mãe trata com isso? Como é que um pai trata com isso? Como é que um vizinho? Como é que a gente trata com um amigo? Qual que é a porta de entrada? Aquele primeiro sinal, procurar a unidade básica, procurar o CAPS. Como é que é a porta de entrada para o pessoal que está nos assistindo aí poder entender? Essa é uma excelente pergunta. O primeiro passo é realmente entender isso, né? Perceber isso num amigo, num familiar, a gente olhar um pouquinho para o outro, olhar com empatia, né? E ajudar nesse sentido, procurar a primeira unidade básica de saúde, que é a porta de entrada para qualquer serviço, né? Os profissionais da atenção básica, seja do PSF, seja do OBS, do postinho ali do bairro de referência, eles estão preparados para identificar isso e fazer o encaminhamento para o serviço correto. A grande maioria das pessoas vai ser encaminhada com atendimento ambulatorial, né? A gente tem agora o atendimento psicológico territorializado, então não é mais só lá no centro, né? Antes a gente tinha o atendimento psicológico somente lá no ambulatório de saúde mental, que fica ali no centro da cidade. Agora a gente já tem isso por território, então é um grande avanço, já está mais perto da população. O psiquiatra a gente tem no ambulatório de saúde mental. Então, para esses casos leves ou moderados, são encaminhados primeiro para o ambulatório ou para a psicologia, né, nesse atendimento territorializado. Para os casos mais severos, né, existem os CAPs, que são locais específicos para isso, que tem uma equipe multidisciplinar pronta para receber. A gente tem acolhimento todos os dias. O acolhimento no CAPs infantil e no CAPs 2, eles são acolhimentos que são feitos com o encaminhamento. Né? Então, primeiro precisa passar lá na atenção básica, ser identificada qual que é a gravidade, qual que é a demanda, e aí o paciente já é inserido no serviço, né? Para esses casos mais severos. E também acho que é importante falar que a pandemia também trouxe um aumento significativo de dependência química, né? De abuso do álcool, abuso de outras drogas. Já ia entrar nesse assunto. A gente tem o CAPS-AD, que
é o CAPS de Álcool e Drogas, que tem um atendimento de portas abertas, não existe necessidade de encaminhamento. Então, para qualquer pessoa que sente que está fazendo um uso abusivo, está achando que não está legal, nossa, agora realmente eu aumentei demais, eu sinto uma necessidade de consumir álcool, ou eu acabei pesando a mão, ou comecei a usar outras drogas, pode procurar o CAPS AD qualquer dia da semana, no período da manhã, sempre tem um profissional de plantão para fazer o primeiro atendimento, e a pessoa já é inserida no tratamento. Basta querer diminuir ou parar, ou perceber que isso está prejudicando a vida de alguma forma. CAPS-AD, até para uma referência ao pessoal que está nos assistindo, Buquerque Lins, é isso? Aquele que fica ali na Buquerque Lins. CAPS-AD hoje ele está na Buquerque Lins. Uhum. É, ele até o final do ano passado ele ficava próximo ali ao correio da Praça São Benedito, mas uhum. A gente mudou para uma estrutura melhor. Então, está em frente ao prédio da Receita Federal. O pessoal mais ou menos referência em frente à Receita Federal, logo após o semáforo do Bar do Pinguim, ali já é um CAPS AD, né? Isso. Exatamente. Lá, Carol... O CAPS Infantil fica do ladinho. É, o CAPS Infantil. Carol, lá no CAPS AD, às vezes as pessoas ficam receosas. Ah, eu vou chegar lá, o pessoal vai achar que eu sou dependente. Ah, o pessoal vai achar que eu sou alcoólatra. Não é isso, né? Vai ser acolhido, vai receber um atendimento de profissionais preparado para aquela situação dele, é isso? Sim, o CAPS ele é um local de acolhimento. Ele não é um lugar de julgar ninguém, né? A gente não está ali para julgar, a gente está ali para ajudar a pessoa no que ela quiser ser ajudada. É, o principal no tratamento para o abuso de substâncias é a pessoa sentir que isso está incomodando de alguma forma e querer reduzir. Tem gente que faz abuso de medicamentos, por exemplo, né? Fazia uso de medicamento controlado e acaba consumindo mais do que o que foi prescrito. Também o CAPS-AD serve para isso. Né? O CAPS-AD serve... Ah, antes eu bebia bem raramente, agora eu já sinto necessidade de beber todo fim de semana. Talvez ainda não seja uma dependência do álcool, mas está caminhando para isso. É um consumo abusivo que a gente fala, né? Então, não precisa se sentir constrangido. A gente está ali para... Tá, a equipe é super preparada, eles dão todas as orientações, fazem todo o acolhimento, né? Uma outra coisa que eu acho importante também de falar é que tem muitos familiares que nos procuram, né? Ah, o meu filho está usando drogas, mas ele não quer tratamento nesse momento e eu não sei o que fazer. Então, o CAPS ele também tem um acompanhamento para as famílias, mesmo que a pessoa que faz uso ainda não esteja pronta para fazer o tratamento, o CAPS ele dá essa orientação e esse apoio aos familiares. Carol, eu queria que você... a gente estava comentando sobre isso na semana passada, Tarcísio. A questão, eu queria que você voltasse, sim, para aquelas pessoas que estão nos assistindo, eu tenho certeza que muita gente está nos assistindo, está com o coração apertado, a questão da depressão, né? Às vezes a pessoa está com vários sinais, a família não nota, o vizinho não nota, o amigo não nota, às vezes a mãe até não nota. Nós tivemos um caso na nossa paróquia, né? De um jovem que suicidou. Assim, depois fica aquela culpa, puxa, mas se eu tivesse feito alguma coisa, nossa, se eu tivesse ajudado, você, na sua área, assim, os sinais, assim, que você pode falar, assim, ó, aquele sinal, um sinal claro que a pessoa está com algum problema, né? Como é que a gente poderia até não identificar, claro que não tem uma fórmula, mas alguns sinais que às vezes a pessoa dá e quem está ao redor não nota. Eu acho que você já até pontuou bem, assim, como que alguém leigo, né? Como que um familiar consegue perceber? Acho que o principal é, eu gosto de usar muito a palavra empatia, né? E observar o outro, né? Se eu sou uma pessoa muito extrovertida, gosto de sair, gosto de estar com a família, e de repente eu mudo meu comportamento, eu só quero ficar isolado dentro de casa, eu não tenho mais vontade de fazer nada, né? Mudou o comportamento. Então, se você percebe essa mudança de comportamento no seu familiar, é um sinal de alerta, né? Não quer dizer que a pessoa já esteja com uma depressão, mas pode estar caminhando para isso, ou pode realmente já estar, e aí é importante procurar ajuda de um profissional para fazer uma avaliação adequada e fazer o tratamento adequado. Quanto antes a gente começar um tratamento, melhores são os resultados, né? É para evitar justamente uma tentativa de suicídio, que aí já está numa situação um pouco mais avançada, um pouco mais grave.
Então tá bom. Ô Tarcísio, tomar a liberdade. Eu conversei hoje à tarde com a nossa presidente Juliana. Sim. É, vamos conversar com a Ana Cláudia, nossa secretária de saúde, a quem eu já mando um abraço, e para toda a equipe da Secretaria de Saúde, para ver se a gente consegue fazer uma, levar a Carol, se ela se dispor, conversar com os presidentes de conferência, sim, né? Sim, acho que seria legal, né, parceiro? Uma reunião do central, do conselho, para levar a Carol para falar com o pessoal das conferências. É muito importante, porque vocês têm tantas informações que a gente não chega até nós, né? A gente não sabe lidar com essas situações. A gente, às vezes, só escuta dizer, mas como que a gente vai trabalhar com isso? E a gente depara, né? Tem, inclusive, tem um filho de uma assistida que ele não sai do quarto de jeito nenhum. Já está, acho que, 4 meses dentro do quarto e ela não sabe o que fazer com ele. Então, e a gente também fica difícil, né? A gente conversa com a mãe, conversa com o pai, mas a gente não tem aquela... como chegar até ele... e, de repente, tirar algo dele para ele sair daquela situação. Ele está numa situação realmente difícil, né? 4 meses aí no quarto. E, às vezes, a gente não percebe os sinais. Né? É que nem eu estava falando a questão um pouco das drogas. Né? É, às vezes, a gente anda um pouquinho pelas ruas e a gente está vendo muitos jovens. Mas jovens que eu falo é de 15, 16 anos usando droga, e às vezes a mãe e o pai parece que não conseguem identificar, ou se a gente que é pai e mãe fica cegos, como é que a gente pode também estar ajudando numa situação dessa, né? Eu acho que você tocou num ponto importantíssimo, assim, né? Quanto a esse assistido de vocês, é importante buscar esse apoio da atenção básica de saúde. Né, busca o posto de referência, provavelmente o enfermeiro responsável da unidade vai entrar em contato comigo e aí a gente vai elaborar um plano de ação para poder ajudar esse assistido, com certeza. Com relação ao consumo entre os jovens, né, tanto o consumo de drogas quanto a questão da depressão, né, acredito muito que o isolamento trouxe esse impacto muito grande para o adolescente, que estava acostumado a conviver com amigos ali na escola e se ver preso dentro de casa durante mais de um ano, né? Então, isso também trouxe um aumento bem grande na depressão, automutilação entre os adolescentes. Então, é muito importante a família ficar atenta a essas mudanças de comportamento. Procurar ajuda, procurar orientação o quanto antes. É melhor pecar pelo excesso do que pela falta, né? Então, se está percebendo uma alteração de comportamento, já procura uma ajuda, procura uma orientação. Ou lá no CAPS-AD, ou na unidade de atendimento da atenção básica. Então tá bom. Carol, depois eu vou pedir um favor para você mandar no meu WhatsApp o endereço de todas as unidades que a gente vai deixar disponível no site do nosso programa. Carol, conversa tá muito boa, a gente poderia fazer um podcast aí de 4 horas, 4 horas e meia, tipo Podpah, Flow, alguma coisa nesse estilo aí. Podia ir umas 5 horas, mas vamos te liberar. Queria que você deixasse já um forte abraço à nossa secretária Ana Cláudia, a toda a equipe da Secretaria de Saúde. Vocês enfrentaram esse trabalho da pandemia. Vocês, todos os profissionais de saúde, merecem o nosso aplauso, né, Tarcísio? Com certeza. Passaram por esse período aí todo. Eu queria, né, a toda a equipe, comandada pelo Dr. Israel e agora comandada pela Ana Cláudia, queria que você, sei que você não vai conseguir fazer uma referência a toda a sua equipe. Depois a gente esquece alguém, o pessoal mata a gente no outro dia. Mas eu queria que você fizesse uma referência a essa brilhante equipe aí comandada pela Ana Cláudia. Com certeza, em nome da secretaria, eu agradeço o convite, né? Acho que qualquer oportunidade de falar sobre saúde, de trazer orientação para as pessoas, é sempre muito importante, muito válido. Então, tenho certeza que a Ana ficou muito feliz também com esse convite. Então tá, joia. Esquece de mandar depois no WhatsApp o endereço para a gente colocar no site do nosso programa Momento Vicentino. Muito obrigado pela sua participação. Desculpa aí o transtorno. Programa ao vivo é assim mesmo, né? O Faustão reclama lá do programa dele, da Atena reclama que deu problema no microfone. É assim mesmo. O importante é que deu tudo certo. Você passou aí as informações muito bem. Um grande abraço para você. Bom trabalho para toda a equipe da Secretaria de Saúde de Pindamonhangá. Muito obrigada, uma ótima noite.
noite a todos. Boa noite. Essa foi a Carolina Alves, ela é articuladora da saúde mental, bateu um papo muito legal com a gente, foi muito bom, né, Darcy? Esclarecedor, né? No começo a gente achava que não ia conseguir colocar ela no ar, conseguimos. Conseguimos, né? Tanta joia. Darcy, hoje você não falou de comidas de Maria. Hoje eu não falei de comidas de Maria. Você não mandou recado, mandou alô. Enquanto você prepara para falar do bingo do Arraial Vicentão, isso. Eu vou aqui nas redes sociais para mandar um abraço pro pessoal que isso, tá aqui já. Um abraço pro pessoal aí. Então tá, João, mandar um abraço primeiro. Tomei uma dura semana passada. Alexandre, fui o primeiro a mandar abraço e alô no programa e você nem citou meu nome. Puxa vida, viu? Eu escutei isso. Seu Hélio Moreira, ô seu Hélio, um abraço pro senhor aí, Moreira César. Seu Hélio mora lá no Vale das Acácias. E semana passada ele tá online aqui, mas semana passada ele foi o primeiro. Puxa vida, Alexandre, foi o primeiro, não fui lembrado. Mas hoje está aí. Forte abraço para o seu Hélio, lá de Moreira César. Acompanhe o nosso programa. Seu Hélio Evangélico, é da Congregação Cristã do Brasil. Seja bem-vindo, seu Hélio. Chão de orelha nos incentivos aí, gente. Tá certo. Congregação Cristã, assiste o programa de todo o programa. E manda recado, manda alô e dá dura, não dá? Dá dura. Eu mandei o áudio para você? Mandou. Então tá bom. O Lucas Cardoso. Lucas Cardoso, parabéns pelo programa de hoje, muito importante o tema, um abraço para o Tarciso, e vamos ajudar a resolver a situação desse jovem assistido. Vamos depois passar para a Carol, endereço, pessoal da conferência, vamos lá, vamos ajudar. Maria da Penha Ferreira, lá no Araretama, acompanhando a gente, o Vitor Macedo também acompanhando. Marcelo demorou, semana passada mandou mensagem, eu esqueci de mandar mensagem para o Marcelo. Carmen Cunha, Célia Bento, tem mais gente aqui. Fala aí, Célia Bento. Seu José Bento deu uma aula para nós um domingo, lá no Retiro. Seu José Bento deu uma aula lá que parou todo mundo. Quando eu vi, tinha 10 pessoas ouvindo ele falar. Que maravilha. Seu Alcides, seu José Bento, falando sobre a história toda da Sociedade de São Vicente de Paula, eles deram uma aula, assim. Fiquei até envergonhado, sabe? Porque eles falaram lá e eu comecei a me esconder. Alexandre, vem aqui. Falei, não, vou não. É bom a gente ouvir, né? É bom a gente ouvir. A sabedoria. Bingão do Arraial Vicentino, fala pra nós aí. Então nós vamos ter o Bingão do Arraial do Vicentão, que vai ser a festa dia 25 e 26 de junho e o Bingão no dia 26. Como é que é mesmo? Festa 25? 25 e 26, Tá, no Centro Esportivo da Cidade Nova, na Rua Natividade da Serra. Aí o Bingão, no dia 26, vai começar às 14 horas. O primeiro prêmio, R$ 200,00. O segundo prêmio, R$ 300,00. O terceiro, R$ 500,00. E o quarto prêmio, R$ 1.000,00. E a cartelinha custa R$ 10,00 e pode estar adquirindo aí com todo o pessoal da Sociedade São Vicente de Paulo, até mesmo na Secretaria do Lar São Vicente. Está vendendo então, lá também, Tarcísio? Está vendendo lá também. É tudo em prol do Lar São Vicente de Paulo, tá, pessoal? Que dia que é? Dia 25 e 26 é a festa. Então, o Bingão o Gabriel, dia 26. Aí, vamos ver se o Gabriel consegue colocar no ar ali a arte do Arraial Vicentão. Dia 25 e 26 de junho, o Arraial Vicentão vai ser realizado lá. Vamos até dar um recado no ar aqui, para a nossa presidente Juliana. Show! Som! Ronda! Falta algumas outras coisinhas. Depois eu mando no privado. Tá bom, Juliana? Saudando nossa presidente. Boa noite, presidente. Tudo bem? Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. É isso mesmo. Então, Arraial Vicentão, no dia 25 e 26 de julho, lá no Ginásio de Esportes da Cidade Nova. Pessoal, onde é que fica o Ginásio de Esportes da Cidade Nova? Só chegar na Cidade Nova ao lado do campo de futebol, né? Bem ali do lado do campo de futebol. Muito fácil. Tem o centro comunitário à frente. Já está na tela aí para você que está no Facebook, aí, ó. A arte do Arraial Vicentão. Está aí na tela, ó. Salgadinho, doce, quadrilha, caldinho, bingo, show. E o programa Momento Vicentino gravado lá, Tarcísio. Está sabendo disso? Eu estou sabendo. O Gabriel vai ficar lá com nós. Nós vamos começar a gravar 10 horas da noite e terminar meia-noite. Que maravilha, Gabriel. Meu Gabriel, o programa Momento Vicentino vai ser gravado ao vivo lá. Nós vamos gravar no sábado ou no domingo e vamos transmitir. Naquela semana o programa não vai ter ao vivo, vai ser gravado lá. Maravilha. Então tá joia. Então é isso aí. Quero pessoal, fazer uns agradecimentos. Vamos lá. Manda os agradecimentos aí. Agradecer a todos que puderam, né? Que compareceram lá no bazar do Lar São Vicente. Ah, foi um sucesso, né, Tarcísio? Foi. Aí teve no sábado retrasado e nesse sábado que passou também a consórcia Marina fez o bazar e foi muito bom. E Cafim no domingo? E Cafim no domingo. Como é que foi? Fala, Tarcísio. Não pude acompanhar, não.
Então, né, nós tivemos a Encafinho, né, que é a Escola de Capacitação Frederico Zanã, das CCAs, né, Crianças e Adolescentes, foi maravilhoso. É, inclusive, até eu tomei torta na cara, eu com o confrade Reinaldo. Eu vi uma criançada. Foto ali, Tarcísio. Você é um pouquinho da minha cor, assim. Quase. Aí eu vi uma foto, Gabriel. O Gabriel tá dando risada. Eu não entendi esse quase. Mandaram uma foto, o Tarcísio tá branquinho. Ele tava mais branco que a Branca de Neve. Torta na cara, Tarcísio? Torta na cara. Ah. E pra quem, às vezes, acho que sabe tudo da sociedade sobre São Paulo, às vezes a gente não sabe, pessoal. Que a pergunta foi bem clara. Qual é o nome da esposa do Frederico Zanã e da filha? E olha... Quem respondeu? Nós não soubemos responder, nossa, tomamos torta ainda, na cara. Ainda bem que eu não tava lá, senão eu já tomava tortada já também. Aí teve uma criança, né, uma menininha de 7, 8 anos que respondeu. É mesmo? É mole. Tá vendo que como é importante? Ela respondeu certinho. Ela respondeu certinho. Ela não nem titubeou aí. Não, na primeira. Ela respondeu na primeira? Exatamente. Eu já tomava uma tortada já, então. Manda um abraço. E a torta tava gostosa, viu? É mesmo? Manda um abraço pra Maria aí, das comidas de Maria, por favor. Quero mandar um abraço aí pra Maria, né? O pessoal que quiser acessar o Instagram dela, Comidas de Maria, a mãe dela, Maria Antônia, nossa consórcia. Vamos ver se semana que vem a gente traz alguns quitutes aqui, né? Ah, é mesmo, Tarcísio. Eu tô ficando com fome. Já eu termino o programa com fome, cara. Você acredita? É verdade? É, então. Você não tomou café hoje à tarde, não? Não, tomei café. Mas falar em café, Tarcísio. O rapaz da padaria lá puxou minha orelha. Não tô indo nem lá comprar mais pão lá, viu? Não, você não. É, você falou pra mim que ia lá visitar e ele não foi. Ele falou pra mim: você não quer me ajuda? Ele tá assistindo pra mim. Tá assistindo, então? Semana que vem nós vamos lá fazer uma visita pra ele e comprar um pãozinho lá, então. Gente, fazer um convite para vocês. É, a paróquia do Santana, comandada pelo padre Afonso Lobato, está realizando o Tridô de Pentecostes. Tá, hoje dá tempo? Dá tempo ainda, 19h20. Hoje a celebração com o padre Vinícius Ricardo, lá do Salesiano. Ele que vai celebrar na Missa Sertaneja no domingo, lá o Carlos já convidou. Fazer um convite para o pessoal da Missa Sertaneja. É, o padre Vinícius, então, está celebrando hoje, a partir das 19h30, o Tríduo de Pentecoste. Amanhã, sexta-feira, padre José Amarildo. No sábado, quem vai celebrar? O padre Afonso, pároco da paróquia, às 19h. E no domingo, a festa de Pentecoste, também celebrada pelo padre Afonso. Tríduo de Pentecostes, então, lá na paróquia do Santana, todos estão convidados. Domingo estou na Missa Sertaneja, Tarcísio. Vou filmar, fotografar. Isso, manda para nós. Vamos mandar depois o Gabriel. Tá. O Gabriel manda aí, tá, a gente coloca lá no ar. Vamos mandar mensagem para o pessoal das redes sociais, pessoal que está acompanhando o programa? Vamos lá, falar chegou um mais gente. Também aqui. Da nossa rifa da bicicleta. Pode falar, Tarcísio. Não fala em rifa. Vai ser rifa, vai ser bingo. Como é que nós vamos fazer, Tarcísio? Não, essa é a rifa da bicicleta que a gente começou a vender. Isso, vamos então, continuar. Em relação à rifa. É, a gente já está fazendo um sorteio agora no dia 25, né? Não vai dar tempo, hein? Dia 25 que passou de maio. Ah, tá. É, o que que acontece? Como, tem eu dou muita... uma sugestão. Vamos lá. No ar. Vamos começar a vender, continuar a venda, reforçar a venda. E sorteamos lá no Arraial do Vicentão. Eu acho que não vai dar tempo, Alexandre. Não vai dar tempo? Não vai dar tempo, porque nós temos 200 nomes. E vendemos só quantos? 10. Ah, então não vai dar tempo. Então não dá tempo. Então a gente vai ter que adiar até meados de julho ou comecinho de agosto, porque a sociedade tem muito evento, tem Inverno Solidário que a gente já tem que estar entregando, sim. Né? Tem outras coisas, tem o Arraial do Frederico que a gente está fazendo, o Arraial do Vicentão. É festa que não acaba mais. É, então aí acabando essas festas, aí a gente já começa novamente a rifa da nossa bicicleta. Ah, então tá bom. Então nós vamos semana que vem, a gente anuncia então Tarcísio, como é que a gente vai fazer a data direitinho? Isso. Vamos ver qual a gente consegue fazer. Em breve nós vamos estar fazendo um bingo. Ah, esse domingo é bom. É, do momento vicentino, tá? Então, passando essas festas aí, nos próximos programas a gente já vai estar vendo uma data bem específica aí que todos possam estar nos ajudando. Mas voltando na rifa, não é porque a rifa está... Não vai ser sorteado agora, mas vocês podem continuar comprando. Não, tá? A gente estabelece a data e vendendo um ou vendendo 200, nós vamos sortear a bicicleta. Exatamente. É isso aí. Quem ganhou, quem comprou, vai ajudar. Eu acho que eu vou ganhar essa bicicleta. Será?
Puxãozinho de orelha é bom, Tarcísio? O de carro. 200 números vendemos só 10? Você quer puxar a orelha? Não, eu não vou puxar a orelha, não. Pessoal, liga comigo. Gente, nós vamos fazer um intervalinho rapidinho de 30 segundos. Nós vamos trazer a consórcio Maria Isabel para cá e depois a gente já vai fazer o encerramento final do nosso programa com as orações finais. Com as mídias audiovisuais comandadas por meu amigo Gabriel, nós vamos num pequeno intervalo rapidinho, né? É como diz o Datena fala, o comercial tem que ser rápido, então o comercial é rápido. A gente vai e já volta com a Maria Isabel aqui do nosso lado, a gente fazendo as orações finais do programa Momento de Sentido. Oi, tudo bem? Eu vim te apresentar a Academia Aerofísic. Somos de Pindamonhangaba e estamos há 36 anos oferecendo qualidade de vida aos nossos alunos. Contamos com um time de professores atenciosos e estamos sempre investindo em novos equipamentos de musculação. Nossa lista de exercícios aeróbicos é bem diversificada. Temos aulas de spinning, cross-training, postural, além das modalidades de pilates e aerobox. Um dos nossos diferenciais são os exercícios aquáticos. Oferecemos aulas de natação para adultos, crianças e até bebês. Temos uma estrutura de ponta com vestiários limpos e organizados, além de sauna. Vale lembrar que estamos seguindo... Estamos de volta no programa Momento Vicentino. Falei que era rapidinho. Tarcísio, tem gente de aniversário, Tarcísio. Quem tá de aniversário, Tarcísio? Manda um abraço pra turma do aniversário do dia. Mandar um abraço pro confrade Milton, né, que fez aniversário. O confrade Thiago também, que fez aniversário ontem. É uma felicidade para nós. Então, a partir do próximo programa, Alexandre... Vamos colocar a foto, pessoal. Isso, e vamos pedir para os presidentes e para os confrades do consórcio passar as datas, né, dos aniversários para nós. Falar em presidente, mandar um abraço para a minha presidente Silvia. Conferência Divina do Espírito Santo. Quem está mais de aniversário, você tem mais alguém, não? Por enquanto é só. Tá, não tem mais informações. O pessoal que tiver então de aniversário, semana que vem, manda a fotinha pra gente colocar. Isso, é legal, né? Exatamente, bacana. O pessoal interagir, mandar. Enquanto a gente tá falando, a foto tá passando. A foto tá aparecendo ali. Certo, Gabriel? Gabriel falou que tá tudo ok. Eu, quando fizer aniversário, 19 de abril, vou botar uma foto quando eu tinha 18 anos, sabe? No Facebook tem essas coisas, viu, Gabriel? Tem essas coisas. Tinha um amigo meu, eu falei, você trocou a foto? Ele falou, não sou eu. Você não é você. Quando você tinha 18, você era assim. Né? O Tarcísio tem uma foto lá que ele colocou, quando ele era moleque lá em Tabaté. Ele tá querendo pegar no meu pé. Quando ele era moleque ele lá em pegar Tabaté. No meu pé. Eu, quando tinha 18 anos, já era assim. É isso mesmo. Gente, a Maria Isabel vai comandar as orações finais. Eu gostaria de, nesse momento, pedir para colocar nessas orações a mãe da nossa consórcia Stefani, que está internada lá no Hospital Regional. Isso. Ela falou que ia passar a noite com a mãe dela lá. Vou mandar um abraço para a Stefani. Para a Stefani, para toda a família. O Paulo, né, o esposo dela. Pedir pela saúde dela que está internada lá. Pedir pela saúde de todos os nossos assistidos, pessoal da nossa conferência. Rezar em especial aquele assistido que você falou da Carol. Isso. Para que Deus toque o coração, para que a gente consiga encontrar esse caminho. Quem sabe semana que vem, quando a gente voltar aqui, a gente já vem com essa notícia boa, que deu tudo certo. Né? Tem uma amiga minha também que hoje recebeu uma ligação do Hospital Regional, saiu a cirurgia tão esperada, depois de 2 anos, quase 2 anos. Então, as orações são atendidas, gente. É que às vezes a gente quer que Deus resolva o nosso problema como se fosse um drive-thru. A gente pede de um lado, faz a volta e já pega lá no outro. Não é assim, gente. Né? Muitas vezes a gente quer as coisas para ontem. O tempo de Deus é diferente. Bom, antes da Marisabel encerrar, eu quero mandar um abraço para a nossa aspirante, Janaína, da conferência. Fugiu o nome até da minha conferência, eu estou tão emocionado aqui. São Francisco de Assis. São Francisco de Assis. É que aconteceu uma situação dentro da nossa conferência, no momento ali da partilha da palavra, e ela estava proclamando a palavra e eu senti um arrepio tão grande. E a dona Maria, que estava ao meu lado, também
Parecia que a hora que tu falou, aquele momento que o Espírito Santo estava entre nós, naquele sopro, eu olhei assim, eu vi até a porta abrindo. E depois, no final, ela não queria falar, depois ela acabou comentando e ela também sentiu a mesma coisa. Então foi um momento assim que nós ficamos extremamente emocionados ali. Então, quero mandar um abraço para ela, mandei o link para ela também, para ela estar assistindo o programa, que foi um momento muito mágico. Eu até falei para ela que é um milagre que está vindo para ela, que ela está fazendo um tratamento. Vitória está chegando. Câncer, Vitória está chegando. Né? Então, quero dedicar também essas três Ave-Marias para ela. Então, tá bom. A família de todos os assistidos, a saúde de todos, pedindo também por todos os encarcerados e privados da liberdade e os seus familiares. As orações finais comandadas pela nossa sócia Maria Isabel. Então, como vocês já colocaram todas essas intenções, essas pessoas, eu quero também pedir uma intenção familiar, né, para as nossas famílias, né? Tarcísio deve ter os seus pedidos, as suas intenções, Alexandre, Briel que está aqui, eu, né, minha família, e Deus sabe de cada detalhe. Então, que nessas três Ave-Marias, Nossa Senhora vá atendendo e vá até a cada uma dessas pessoas que nós falamos aqui, né, nos hospitais e nas suas casas, com as dificuldades que estão passando, o Espírito Santo vá e sopre, seja soprado, né, sobre todos, e que Nossa Senhora vá acompanhando. Então, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada. Salve Maria Imaculada. Esse foi o nosso programa Momento Vicentino de hoje. Nós ficamos por aqui, mas o nosso programa fica disponível já nas nossas redes sociais para você rever. Pedimos a todos que orem pelo nosso programa, que rezem pelo nosso programa, para que a gente possa estar sempre aqui firmes e fortes nessa caminhada. Esse foi o programa Momento Vicentino de hoje. Semana que vem tem muito mais. Uma boa noite a todos. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Termina aqui o programa Momento Vicentino, o novo canal de comunicação da família Vicentina. O seu encontro com a espiritualidade, com a fé, caridade e esperança. Programa Momento Vicentino. Obrigado por sua audiência.